vocês? Aqui com nós está tudo bem, graças a Deus. Sejam bem-vindos de volta ao canal Uma Família Raiz. Então, agora vocês vão nos acompanhar a uns vídeos diferentes, né, Toninho? Isso. Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Com nós aqui tá tudo bem, graças a Deus. Tá tudo ótimo, né? Nós levantou agora, era 2 horas da manhã, né, Claudia? Isso, Estamos se 2 horas. arrumando aqui, né? Se arrumando aqui. Às 3 horas a gente começa a sair aqui, né? Vamos à Bahia, né, Cláudia? Isso mesmo, a Bahia. A última vez que a gente esteve na Bahia foi em dezembro, né? Isso. Então tem na faixa aí de uns 7 meses. É, quem vai com a gente também é a Maria, né? Que é a minha cunhada, a irmã do Toninho. Todo mundo já sabe dela, já conhece ela, né? Isso. E também vai os meus pais, né, Toninho? Eles decidiram de última hora, mas eles estão indo também. Isso. Então, gente, então vocês vão. Nós vamos filmando alguns locais que nós passar, né, Cláudia, Isso. durante a viagem. E nós vamos colocando para vocês aí, né? A gente não sabe como é que vai ser por causa do sinal de internet, né, De Cláudia? internet lá que é mais difícil, né? Isso, mas a gente vai fazer de possível, possível, para ir mostrando para vocês tudo que vocês vão acompanhando, né? Que nós vamos fazer, né? Isso. Vocês vão acompanhando a gente, né? Então, eu creio que vai ser uma viagem maravilhosa, vai ser Muito bom. muito bom, né? E aí nós não esquecendo de vocês para nós registrar tudo para vocês nessa caminhada nossa, né? E eu espero que vocês gostem, né, Toninho? Tem muito local pra gente ir. Eu não sei se vai dar pra gente ir em todos lugar, né? Mas o que a gente for passando, a gente vai registrando. Isso, vai registrando e vai mostrando para vocês, né? Então, desde já nós já agradece a cada um de vocês, né? Que vai acompanhar nós nessa viagem, né? Que Deus abençoe cada um de vocês e nós também, né? Que Deus dê graça para nossa viagem. Deus nos guarde, nos abençoe, né? Nós já oramos, já pedimos a proteção divina do nosso Deus, para Deus nos guardar e nos livrar e nos proteger, né? Isso. Então é isso, pessoal. Convido vocês a nos acompanhar. Então, Bora lá, vamos lá vamos lá. começar na viagem, né, É isso Toninho? aí, bora lá. Que nós temos um longo período, quer dizer, um longo percurso até chegar lá onde a gente quer. A gente saindo aqui de Águas Lindas aqui, onde nós vai sair, né? Isso. Fica quase 800 quilômetros, né? Fica uns 760 por aí, 750, mais ou menos, né? Então, é um percursozinho até grandinho para nós. Vamos ter que Percorrer. percorrer hoje, né? Então, desde já, vamos lá? Bora lá, eu tô fazendo assim porque eu tô Com frio. com frio, né? Aqui Tá tá bem, frio. tá frio, por isso que eu tô assim. Que o frio Incluído. tá bem bom, né? Mas tá um tempo maravilhoso, né? Isso mesmo. Olá, gente! Então, nós estamos de volta agora. Agora nós estamos aqui em Brasília, né? Estamos passando em Brasília, atravessando aqui Brasília, né? Saímos lá de Águas Lindas 3h30 da manhã. E tá aqui dentro do carro a Cláudia, Joabe e a Maria, né? Nós estamos aí caminhando aqui. Daqui a pouco nós estamos aí em Correntina, né? Vamos tomar café lá em Correntina, se tudo der certo. Vamos tomar café lá em Correntina. Então a gente tá passando em Brasília agora aqui, ó. Vocês estão vendo essas imagens aí. Não sei se as imagens vai sair 100%, porque nós estamos passando aqui atravessando Brasília à noite, né? Tá um pouco escuro. Sai meio escuro a imagem. Mas tá valendo aí. Mas poder botar aí pra vocês. Nós vamos colocando. Vocês vão acompanhando a gente aí, beleza? Então, já estamos de volta aí que nós estamos chegando em Sobradinho, né? Vamos chegar agora numa cidadinha satélite de Brasília, chamada Sobradinho, né? Uma cidadinha muito arrumadinha aqui. Aqui no Distrito Federal, né? E aí, Maria, como é que tá a viagem? Tá tudo bem, graças a Deus. Graças a Deus, tá tudo nas mãos de Deus, né? Tá um dia frio, tá meio frio. Mas tá bom, tá beleza. Lá na Bahia, comer as galinhas caipira, o povo caipira. Comer umas comidas boas lá, né, Cláudia? A Cláudia tá aqui. Doida pra comer as comidas lá da Dona Maria, a avó dela, né? Faz umas comidas boas lá.
Amigos, tudo bem com vocês? Agora demos uma parada aqui para abastecer o carro e estamos em Alvorada do Norte, né? Teve muitas cidades que a gente passou, só que não deu para poder registrar para vocês devido a estar escuro, né? Teve aí Planaltina, Posto JK, Vilas Boas, Formosa, várias outras, né, Tony? Isso. Várias outras cidades. Passando pelo um bocado de cidade aí, agora estamos aqui em Alvorada do Norte, né, Cláudia? Alvorada do Norte. A gente parou para abastecer, né? E aí estamos aqui, deixa eu tirar essa máscara que está caindo, aqui só está nós três, né? Só. E aí, abastecemos, agora vamos ver se nós achamos uma lanchonetezinha ali que tem ali para nós, ver se tem alguma coisa boa para nós comer, né? E aqui nós tínhamos até um avião aqui, ó. Tem um aviãozão. Um aviãozão aqui, se nós quiser viajar para Paraíba, né, Maria? Uhum. O aviãozão já está pousado aqui, já só tá para nós. Ó, só para nós viajar aqui, né? Está um dia maravilhoso, né? Tá, o sol está nascendo. Tá nascendo aqui agora, ó. Tá lindo, lindo demais o sol, né? Tá muito então, bom. Nós vamos mostrando pra vocês aí, né? E nós aí, não chegou nem na metade da estrada, né? Não, não chegamos nem na metade. Agora daqui nós vamos, eu creio que nós vamos parar só em Correntina, né, Cláudia? Uhum. Aqui a gente para só em Correntina. Aí quando parar lá, nós se fala de novo e a gente vai se falando por aí, né? Isso a gente mesmo. Agora tá claro, né? Aí dá pra gente se falar mais e mostrar as imagens melhor, mais claras pra vocês, né? Então bora lá na lanchonete tomar café, né? Bora. O sol tá nascendo, olha que sol mais lindo. Já tá a Maria com o Joabe, Toninho. Aqui tá o aviãozão, ó, que o Toninho falou, ó. Pousado aqui. E aqui, pessoal, tem um lago, olha. Um jardim que fizeram ao redor do avião todinho. Tem peixe aí dentro. E aí botou o avião. Fica muito bonito, né? E bem criativo. E ali tudo rodeado de montanhas, pessoal. Aqui em Alvorada do Norte é tudo assim, ó. Olha aí, pessoal, as carpas que o Toninho disse que viu, ó, e tava falando. Olha aqui, ó, lindas demais. E a água bem cristalina, olha. Tem um azul. Olha, cheio, Toninho, pra lá, ó. Azulzinha, essa aqui, ó. E elas são bem grandes. Linda, tem... né, Cláudia? Muito bonita, ó. Olha essas vermelhas, né? Essas azul também. Essa aqui toda pintada rajada com branco, né? É. Olha aquela outra. Nossa, lá, ó. Dando coisa, salto. É. Essa amarela aqui tipo um salmão, né? Muito olha. Bonita. Tem mais lá atrás, lá do outro lado, ó. É, mais tá lá também. É, linda, linda demais, ó. Isso aí dá pra uma inspiração fazer até na chácara, né, Toninho? Fazer um jardim desse e botar umas carpas assim, só pra gente ficar olhando. Dá pra fazer, né? Decoração, decorada. Decorada. Com elas, né? Tá bonito, né? Muito bonito, viu? Olha essa rajadinha aqui, né? É. A branca. Ela é toda branca aí, parece um tubarãozão, né? É. Tubarãozinho, né? Disfarçado, né? No chão. Tá vendo aí, Joab? Olha, Joab. O que você tá achando dos peixes, Joab? O que você tá achando, Joab? Hein? É o que? Os peixes? Muito bonito, mãe. Olha lá pro outro lado. Foi. Aqui tem até mais, ó. Olha aí, ó. Elas, é as mesmas que vêm pra cá? Gente, quando ela viu a gente aqui perto, foi que elas se amostraram mesmo pra vir pra pertinho, ó. Pra pertinho, ó. Elas ficam pertinho, são acostumadas com gente, certo, né? E eu não sei se já deram alimento pra eles, não deve ter cedo. Aí tudo agora. Junto aí agora. Que lindo, né, Tony? Muito lindo, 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 lindo. Olha, chegou essa daqui, chegou com o corpo pra fora quando subiu na pedra. Foi. Teve uma que deu cambalhota, só que eu perdi a cambalhota dela ali atrás. E água cristalina mesmo. E o aviãozão? O aviãozão tá aí, ó, parado aí, ó. O aviãozão pousou aí, parou aí pra nós. Pegar o voo. Bora, gente. Tem outra aí? Essa aí tá... Sozinha, solitária, sozinha, ó. Tá descansando. Tá, você tá descansando.
Com certeza tem mais para ir, né? O lago é grande, roda tudo? Eu já estou ouvindo as outras. Já. Olha, elas estão vindo atrás de nós. Muito bonito. Você viu, Joab? Viu os peixes, Joab? Tá vendo os peixes, Joab? Você viu? Tá vendo o pessoal que está aí, ó. Já quer descer, ó. Ah. Quer ir lá para dentro. Pode não. Aqui tem uma lanchonete, pessoal. Agora a gente vai entrar aqui para forrar o estômago, Toninho. É, se nós achamos alguma coisinha aqui pra nós comer, pra nós, que ninguém você, né? Forrar o estômago. Forrar o estômago. A lanchonetezinha. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Pão de queijo? Manda aí pra comer pão de queijo, né, Cláudia? Tá. Quem gosta de pão de queijo é a Cláudia, né, Cláudia? Dois pão de muito. Queijo. Muito. Pode vir pão de queijo com a cunhada. Eu já tava pensando aqui, ó, eu vou pedir um pão de queijo. Você gosta, né? E pessoal, o café da manhã chegou. Gente, pãozinho de queijo na hora aqui, queijo. Ó. Bem recheado. Quentinho. Chocolate quente. Agora pra vamos esquentar o frio, né? Esquentar o frio, tomar café, né? Isso. Acabamos aqui de tomar um cafezão aqui, né? Não é nem um café, né? Uma chocolatada aqui, né? Um pão de queijo, coxinha, né? Tá bom, mas eu prefiro aquele cuscuz com ovo. Lá dentro da nossa cozinha, dentro do mato. Aquele cuscuzão que a mãe faz lá. Aquele lá que é topado, nós comemos 8 horas da manhã lá até 2 horas da tarde sem sentir fome, né? E é gostoso, né? É, Cláudia? Forte, né? Sustenta mesmo, né? Isso aqui a gente come aqui essas coisinhas, quando é daqui a uma hora já tá com fome de novo, né? E aquele cuscuzão não, você come ele com ovo, com carne só, vai até 2 horas da tarde sem sentir fome, né? Tá, mas tá valendo, tá beleza. Mas tomou um chocolate quente, tá despertado do frio também, que tá um frio bom também, né, Cláudia? O Joab tá aqui, ó, gostou também. E agora nós vamos pegar a Berrona de novo, né? E nós vamos, creio que vamos parar em Correntina. Se tiver certinho em Correntina, nós conversa novamente. Ou alguns, igual eu falei, algumas imagens nós vai mostrando e vai conversando também pra nós ver, né? Então acompanha nós aí, tamo junto, né? Beleza? Olá, gente, voltamos aqui de novo. Estamos acabando de entrar em Correntina aqui, ó. Chegamos aqui, graças a Deus, chegamos bem. É, quase 600 quilômetros, né? De Águas Lindas para cá, dá 570 por aí, mais ou menos, quase 600 quilômetros. E a gente tá chegando agora. Chegamos bem, graças a Deus, tudo beleza. Correntina aqui, ó, na Bahia. Estamos na Bahia aí da Cláudia aqui, agora em Correntina, né, Cláudia? Isso mesmo. Na Bahia. A Bahia maravilhosa, Nordeste, né? É, Nordeste, estamos aqui, ó. O sol tá 1000 graus aqui, ó. Pegando fogo. Hoje realmente é sol. Hoje tá quente, chega a estar tremendo aqui na nossa frente aqui, ó. Nordeste é bem quente, né? É, bem quente, então. E nós chegamos também no horário bom, né? 9h40 agora. 9h40? Isso. Ótimo. Beleza. Vamos aí, aqui é uma cidadinha assim, pequenininha, né, Correntina, quem conhece sabe o movimento aí, ó. As casinhas, é, muitas não tem nem muro, ó, muros à altura, né, os muros baixinhos, né. Os muros baixinhos aqui. A porta já sai na rua, né. É isso, abre a porta, tem umas aqui que, é, tem umas aqui, se a pessoa não tiver cuidado, o carro passa por cima deles, ó. Meu Deus do céu, olha só.
Mas aqui vocês saem, que na hora que eles saem, já sai na BR, né, Cláudia? Já sai na BR, já aqui, sai na rua. Aqui, ó, sai na rua. Não tem muro, é tudo as casinhas. Não tem já. Muro, tudo aberto. É que é tudo tranquilo, né, Tony? É, acho que aqui é mais tranquilo, né, Cláudia? É tranquilo. É, que lá pra nós lá é tudo fechado nas grades, né? Cadeado pra todo lado. É, né? Cheio de cadeado, cheio de grade, aqui não, aqui. Não, é todo mundo. Você vê, vó Maria lá na 23, onde a gente vai, ela dorme com as portas abertas. É, as portas abertas, é isso aí. Lá nós vamos mostrar também pra vocês. Tá um lugarzinho lá. Lá é mais tranquilo ainda, nas agrovilhas, né? Nas agrovilhas. Nas agrovilhas. Começa da 1 até a 23 e ela mora na 23, é a última. Então, pessoal, já estamos lanchando aqui em Correntina. Joab tá aí comendo um pastel, um refrizinho, né, Joab? Toninho. Cláudia também. A Maria comendo um pudim. E eu peguei aqui um pedaço de bolo de abacaxi. Olha as comandas aqui como é que são. Bem bonitinhas. A gente tá aqui nesse local. É, mamãe, tá bom aí? Tá? Então vamos lanchar, né? Então, gente, agora nós chegamos aqui, então eu falei pra vocês, aqui em Correntina. Tomar mais um salgado aqui, tomar mais refrigerante, um suco. Agora estamos indo lá para Santa Ilha, tá? Vou mostrar para vocês lá essa ilha lá para vocês aqui em Correntina. Vocês nos acompanham aí, tá? Vou mostrar o movimento nosso aqui em Correntina, aqui na Bahia. Na Bahia, na zona aqui da Cláudia. Então é isso, meus amigos. Eu convido vocês, quem não for inscrito, já se inscrever em nosso canal, deixar aí seu like, compartilhar com seus amigos, familiares e nos acompanhar nessa jornada aqui de férias, né? Agora já vou colocar o vídeo do nosso percurso até aqui. O próximo vídeo já vai ser das 7 ilhas que a gente vai colocar aí pra vocês, tá bom? O possível que a gente for conseguindo aqui, conseguindo sinal de internet, a gente já vai enviando pra vocês se acompanhando a gente aqui nessas férias, né, Felipe? É isso aí, porque não sabe se nós vamos ter sinal, né? Que mesmo nós colocando os vídeos. Mas quando nós chegar aqui e tiver sinal bom, que der pra nós colocar, sinal de Wi-Fi, igual aqui na lanchonete aqui. Deu para nós colocar um vídeo aí no canal, né? Então, quando nós chegar aqui, pegar o sinal de Wi-Fi, né? E a gente vai colocando os vídeos que nós vamos gravando aqui, vai mostrando para vocês aí, né? Isso mesmo. Se a vez não caiu os vídeos, é por causa do sinal, mas com certeza vai dar certo, nós vamos arrumando. Aqui em Correntina, com certeza tem muito lugar, né? Agora, quando nós chegar lá para a roça, lá, lá da sua avó, do seu avô, né? Já vai ficar mais difícil o sinal, né? Então, o que que nós vamos fazer? Mas vai dar tudo certo, a gente vai dando um jeitinho, né? E a Maria tem... A última vez que ela veio aqui foi em 2012, né? 2012, 9 anos. Já tem 9 anos já, que ela veio aqui. Nossa, então tem bom, né? Tem bastante tempo. Nós tínhamos o quê? 7 meses? 8 meses? Acho que nós. E nós tínhamos vindo aí você? Tem, 7 meses. 7 meses, né? Foi. E a última vez que eu vim mais o Toninho e o Joab foi em dezembro. Nós passamos o ano novo aqui. Foi. Na Bahia. E a Maria já tinha 9 anos, né? 9 anos. Passa rápido, hein? Mas foi ontem, né? Rapidão, passa, vai pra 10 anos já. Mas foi ontem que eu lembro da viagem dela vindo com a gente. Veio a mãe dela, o João, o Alexandre, não foi? Foi tomada. A galera boa. A galera todinha lá de casa veio nesse tempo. Foi. Então é isso, até um próximo vídeo. Tchau, um forte abraço. Até mais.